Ei, cadê Jeane e Mabe? Liga pra ela aqui, do meu celular. E ela falta 20 minutos pra começar. Cadê o violão? Até quando dá você tá aqui no retorno aqui? Tá, tá não. Tá bem. Agora. Violão. A guitarra, cara. Passando? Oi. Onda geral, onda geral. Só maior. Entre no quarto, feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre o joelho. Sinta a presença que toma todo esse lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória. Não se detém. Se as lágrimas rolarem, mais um pouquinho de baixo. E as batidas do meu coração acelerar. Ele mexendo no secreto da gente. Aí, no lugar onde ninguém conhece mais, ele vive, sabe curar. Ele vive, sabe. Pra curar toda a ferida, Jesus.